Pansei, Pansei. Então, boa noite! Estamos de volta na sua TV. É, eu mesmo, o DJ das multidões, DJ Severino. Gente, boa noite, muito obrigado mais uma vez. Começa Sintonia 14 pela sua TV Araucária, canal 14 Cabo Net. Mais uma vez eu tenho que lembrar a você que nos assiste. As pessoas perguntam todos os dias para mim nas ruas: Severino, eu virei todos os canais da Sky Gato e não pega. Mas a Sky Gato não pega. É, você tem que fazer a assinatura da Net para você ter acesso à nossa programação, tá ok? Então, tá certo, Sky Gato é mais em conta, né? Mas então é o seguinte, é Cabo, tá? Canal 14, TV Araucária. Hoje, 23 de fevereiro, nós estamos começando a partir de agora ao vivo a nossa programação para você de Guarapuava, aos 52 mil assinantes que nos assistem. O nosso muito obrigado por essa audiência de todas as noites, de todas as terças, quintas e sábados. Lembrando que terça e quinta é ao vivo e sábado é o reprise da terça e da quinta. E às vezes a gente faz gravado e você pensa que é ao vivo, porque é tão perfeita a gravação que parece que é ao vivo, mas às vezes você está assistindo gravado pensando que é ao vivo. Por isso que quando você manda mensagem no WhatsApp e eu não respondo, é porque foi gravado, tá? Segredos da televisão. Gente, é o seguinte, tá começando Sintonia 14 hoje. Hoje nós temos ainda a matéria do Zumba Folia, que aconteceu na Praça Clé, final de semana, né? Dividida em duas partes a matéria. Temos aí o depoimento também do Baiano Taxista. Nós temos a entrevista com o Dayo e com o Edenilson Wendler, que falam sobre o campeonato guarapuavano de Marathon e XCO, que acontece dia 12 de março. E hoje aqui nos estúdios... que estúdio que é esse que nós estamos hoje aqui, Felipe? É o 34? É, são 36 estúdios aqui. Tchim, mentira. Estamos aqui no estúdio da TV Araucária com uma galera que começou assim, ó. Bom, é um trote solidário. Só que através desse trote reuniu-se uma galerinha. Um pouco deles estão aqui hoje, né? Aí aconteceu o quê? Aí envolve um projeto, né? Um programa chamado Vidas por Vidas, tá? Esse Vidas por Vidas, a galera tá aqui pra contar também. É o seguinte, eles fazem comida para os moradores de rua. É, eles fazem a parte dele, assim como você tem que fazer a sua. E eu vou conversar com essa galera aqui, tá? Aqui nos estúdios hoje. Felipe, joga neles lá que eu quero mostrar eles agora. Atenção, olha aí. É, nós estamos aqui. Eu vou chamar e levanta a mão. Fala presente. Donizete. Presente. Presente. Diego. Presente. Cauana. Presente. Suzana. Presente. Andressa. Presente. Ana Paula. Muito bem, tá aí a galera. Bom, é o seguinte, vamos começar então ali com a Suzana, né? Quem tá com o microfone na mão? Ana Paula? Ana Paula, então fica à vontade, minha querida, é com você agora. Boa noite a todos. Então, o nosso projeto começou assim. A gente chegou no segundo período de técnico de enfermagem na escola na Wanda e a professora passou que a gente tinha que fazer um trote pra turma do primeiro período. Então a gente começou a pensar o que a gente faria, né? Por que não um trote solidário? Então surgiu a ideia do trote solidário. Aí a gente começou a falar com o primeiro período para arrecadar alimentos. Mas para quem? Como eu já conheci um pessoal que trabalha no projeto Vidas por Vidas, eu falei, vamos fazer então para doação para eles, né? E foi assim que surgiu a ideia. Aí começamos a entrar em contato com o pessoal, né? E fomos tentando e estamos arrecadando alimentos. Vamos fazer a entrega sábado, já bastante gente ajudou. Estão fazendo a parte deles, como você falou. E então, eu convido todo mundo também a fazer a parte de cada um, né? Não vamos deixar passar em branco isso. Certo. Daí hoje me aparece no Facebook esta jovem chamada Suzana. Suzana, como foi esse contato com o Severino? De onde que você descobriu que nós estaríamos aqui hoje? Bem, no começo foi assim, meu marido já participou aqui, né? Não sei como até comentei, ele fez um projeto também. E do nada, assim, veio uma luz assim, na minha cabeça. Falei, é esse que vai me ajudar. É. Olha aí, que vai ajudar, maravilha. É ele. Legal. Aí eu cheguei e mandei pra você, você falou assim, Vinícius, que projeto que é esse? Eu falei, foi lá, né? Escrevi tudo bonitinho, nem parecia que era eu que escrevi. Mas tá bom. Aí eu falei com você, no caso, você disse, não, tamo junto, vamos fazer melhor, não vamos só fazer uma matéria. Vamos, junte uma equipe, vamos lá ao vivo, vamos ver como a gente vai sair. Por quê? A gente quer muito ajudar eles. Eu queria muito ajudar, eu, assim, por mim, mas só eu sozinha não consigo. Então eu pensei assim, não, vamos achar alguma pessoa que ajude com uma matéria, alguma coisa assim, e você foi o único que se prontificou a ajudar a gente. Então eu agradeço muito. Maravilha, nós estamos aí para isso, né? Bom, gente, nós estamos falando aqui, então, desse trote solidário, do projeto Vidas por Vidas. É, vai ser feita a entrega aí de comida para os moradores de ruas e a gente vai filmar, a gente vai mostrar, porque tá aqui comigo ainda o Donizete, o Diego, tá ainda a Andressa, a Suzana, né, a Cauana, que estão escondidas aqui, que todo mundo vai falar hoje, que ninguém vai escapar, né, aqui da nossa programação. E o Donizete, que está com o microfone na mão, né,
Diego, Donizete é o cantor, né? É o outro lado aqui, né? Daqui a pouco ele vai fazer galopeira ao vivo aqui, né? Diego, fala um pouco pra gente aí do Vidas por Vidas. Então, começando já pelo Trote Solidário, achei bem bacana a ideia deles, que hoje se fala em trote, o que vem na tua cabeça é humilhação e violência, né? Exatamente. É um negócio bem diferente. Então, eles, foi muito bacana a ideia deles, eles entraram em contato conosco do projeto para... Cinegrafista passando na frente da câmera, danado. Arrecadando os alimentos e passando para o projeto. E nós, com certeza, topamos de primeira, né? A ideia deles, parabenizando eles pela iniciativa dessa arrecadação de alimentos. E sábado vão estar lá conosco, entregando os alimentos. Você vai estar conosco lá também, acompanhando. Vamos acompanhar vocês. Na entrega de alimentos, na preparação de alimentos. E é isso aí mesmo. Vou deixar o cantor falar um pouco aqui. Tá? Vai lá então. Agora Donizete. Obrigado a todos. Obrigado. Pela audiência aí, né? Olha aí. Obrigado ao Severino pela oportunidade. Tamo junto, né, aí, cara. Que através da Suzana chegamos até o teu programa. E agradecer também elas, né? Que se não fosse elas, a gente não tava aqui hoje. Esperamos que através dessa matéria de hoje, muitas pessoas se comovam e vejam que é um projeto importantíssimo, como a Ana Paula falou. E o nosso projeto é assim, é um projeto levar amor às pessoas, entendeu? Sem receber nada em troca. É só retribuir para as pessoas um pouco do que a gente já viveu na vida da gente, entendeu? Muitas pessoas já passaram por bastantes dificuldades e muitas vezes as portas somente se fecharam. E essas pessoas que vivem na rua, elas são discriminadas, entendeu? Essas pessoas são as pessoas menos ajudadas hoje em nossa cidade, nas grandes cidades do mundo inteiro. Essas pessoas, elas levam muitos nomes que não são nomes delas. Elas levam nomes de ladrão, de bandido, de alcoólatra. Mas essas pessoas que chamam eles assim, o que que ela consegue ver nessas pessoas? Por que ela não consegue olhar o coração dela? Por que ela não consegue olhar a parte interior dessas pessoas? Então, o objetivo nosso do projeto Vidas por Vidas foi pensado dessa forma. Em levar amor para as pessoas na rua. Largar as pessoas, largam das suas casas, das suas famílias, deixam seus filhos em casa. Saem à noite, de madrugada. Tem muita gente que diz, esses aí são uns loucos. Esses aí estão tão loucos, ficar aí andando na rua à noite com chuva. Só que a gente não quer se aparecer, a gente só quer ajudar as pessoas que realmente necessitam. Olha, gente, é muito bacana a atitude que eles estão fazendo. Nós precisávamos de mais pessoas assim, porque, como ele falou, essas pessoas de ruas levam nomes que não são delas. Eu vi uma cena um dia, já faz tempo, mas você fez eu lembrar agora, na 15 de novembro, estava indo um pai com seu filho, uma criança, sei lá, uns 5, 6 anos, e o menino falou, pai, quem que é aquele? Para um cidadão que sempre está nas ruas aí, um cara barbudo ali e tal, mas ele não incomoda ninguém, mas ele estava cruzando naquele momento. E eu lembro muito bem que o pai da criança falou assim, ah, esse aí é um vagabundo, um bêbado, sem saber a história daquela pessoa, por que que ela tá ali, né? Então é complicado isso, tem que fazer o que eles estão fazendo aqui, tá? Julgar e falar, discriminar, isso aí é muito fácil, né? Enquanto você tá aí na sua zona de conforto, sentado, comendo, ou às vezes você tá reclamando porque não teve dinheiro para comprar Coca-Cola, você tá comendo sua comida e não tem refrigerante. Mas tem gente que tem, né? Então, o que eles estão fazendo hoje, que a gente vai mostrar ainda sábado, a gente vai filmar e trazer para vocês, e a gente vai conversar mais com eles ainda, né? O Donizete vai cantar também hoje aqui, né? Ele é o cantor, né? Porque o programa Sintonia 14 está começando. Felipe, vamos trazer a primeira parte do Zumba Folia. Já já a gente volta aqui com toda essa galera que está conosco hoje aqui. Lembrando que essa matéria reprisa no sábado. E depois você vai lá no link na nossa página Sintonia 14. Na página do Sintonia 14 tem todas as matérias. Tudo que a gente fez desde o início do programa até hoje, você confere lá. Depois vocês vão lá, acessam o link lá, pode compartilhar, tá? A nossa ideia é essa, é multiplicar o programa e sempre ajudar o que for preciso. Se tiver algo parecido, matéria, alguma ação que você faz, traga-nos e nós colocaremos no ar aqui. Sintonia 14 está começando. Felipe, primeira parte do Zumba Folia. Zumba Folia. Just move those left feet. Go ahead, get crazy. Anyone can do it.
então. Gente, Sintonia 14, mais uma vez, trazendo para você agora o Zumba Folia. Chega comigo aqui, Felipe. Vamos conversar já com a Fernandinha aqui. Deixa eu ver o que ela colocou atrás aqui, vamos ver atrás aqui. Zinferfel, vem cá, Zinferfel. Agora é bom de conversar com ela, porque ela tá com um fôlego sensacional pra falar agora, né, Fê? Tá precisando de uma água. Agora, primeiramente, antes da gente falar do Zumba Folia, vamos falar do teu novo empreendimento, do Dança Comigo, que a gente tá acompanhando pelo Face, sucesso total, Deus abençoe você, parabéns. A gente sabe que você é uma guerreira e só tem a dar certo, já tá dando certo. Fala um pouco pra gente do Dança Comigo. Então, o Dança Comigo é um estúdio, né, que eu montei para trabalhar só com a Zumba. É um sonho aí que vem de 4 anos, venho construindo. E é para trabalhar só com Zumba. Lá tem o Zumba tradicional, né, que é o que vocês estão vendo aqui. Tem o Zumba Kids, que é para crianças. O Zumba Gold, que é para um público que não consegue acompanhar uma aula de Zumba normal. E a gente vai colocando aí mais algumas categorias da Zumba, mas é para trabalhar só com a Zumba mesmo. Eu sou fã da Zumba, né? Meu negócio é Zumba. Meu negócio é Zumba. E para quem não conhece, fica ali pertinho da lotérica da Saldanha, meia quadra ali. Vai lá conhecer, fazer uma dancinha, suar um pouquinho, que no verão é gostoso. Quais são os horários lá, Fer? Lá, segunda, quarta e sexta, em 2 horários, das 6h30 e às 7h30. E terça e quinta, que tem o Zumba Gold, é das 6h às 7h. E o Zumba Kids eu tô abrindo agora depois do carnaval, de manhã e à tarde. Mas se quiser consultar os horários lá, meu telefone é 999-22-0403. Ou no Facebook, Estúdio Danza, com Z de Zumba, Danza Comigo. É novidade em Guarapuava, sucesso total. E tá aqui uma profissional que entende do assunto hoje. E é claro, o Zumba Folia, hoje aqui na 15, como vocês estão vendo aqui nas imagens aqui. Esse sucesso total, muita gente, esse ritmo que vem tomando conta. E é claro, vocês vêm dominando Guarapuava. Eu acompanho também, você esteve aí viajando para fora e sempre adquirindo mais conhecimentos, né? Ah, com certeza, né? A Zumba, ela, como eu falo, é uma aula mundial, né? Ela é um programa de dança mundial. Então a gente sempre está participando dos aulões aí com o pessoal de Curitiba, São Paulo. Agora em maio vai ter a convenção do pessoal da Zumba em São Paulo, que vai estar o mundo inteiro lá, vai ser bem legal. E a gente vai pegando experiência, vendo novos passos, novas músicas, né? E com isso a gente criou aí o nosso grupo para que todo mundo possa compartilhar o conhecimento e fazer essas festas juntos. Que maravilha, gente! Tá aqui a Fernandinha, ela que é a Zin, né? Explica pro pessoal o que é Zin, porque senão vão dizer que Zin é Fer ou é Zin? É, Zin quer dizer que o professor é licenciado pela Zumba, né? Porque a Zumba não basta ser professor de Zumba, você tem que pagar uma licença, você tem que tirar essa licença da Zumba, aí você se torna Zin. Só assim você pode ministrar uma aula de Zumba. Tá explicado. Agora é um ritmo contagiante, ó. Você tá aqui, ó. Ó. Como é que é esse negócio? Como é? Viu? Essa mulher é ligada no 220? Vanessa, vem cá, Vanessa. Vamos falar com uma pessoa aqui ligada no 220. Mais 220, né? Vai dar uma somatória que elas não conseguem ficar paradas. Vamos conversar agora com a Vanessa Proença, mais uma Zin também hoje aqui, Vanessa. Tudo bom? Tudo bom, e você? Eu tô bem, e você? Me conta uma coisa, eu tava vendo você dançando ali, contagiando essa galera. Da onde vem tanta energia? Ai, Severino, a gente ama, né? O que faz? Como nós amamos você, o teu trabalho, a gente vê que é maravilhoso, né? E a gente agradece todos que estão aqui prestigiando e esperamos todos ano que vem, né? Com certeza. Né? Que vem agora me conta uma coisa, eu tinha visto já, você tá dando aula até dentro da água, mulher do céu. Dentro da água. Você não é pra fora, é pra dentro da água. Vamos, água. Com chuva, sem chuva, nem que chuva. Como que funciona esse negócio das aulas que você passa na bebê lá no, na água? Como, explica aí pra galera, convida, faz o teu merchan. Então, nós estamos com hidroginástica na bebê, né? Na sexta-feira, 6h30, porque eu trabalho em Candói, na página, né? Chegamos. E quem quiser, é atividade física dentro da água. Então ela não tem impacto e trabalha muito o corpo todo, sabe? Às vezes a pessoa tem um problema de joelho, coluna, então daí a água é muito legal. E pra quem não quer, consegue dar uma pegada forte assim também. Então quem quiser conhecer o nosso trabalho, venha sexta-feira na BB 6h30, estamos lá, esperando. Agora me conta uma coisa, fora a água, eu vejo as aulas que você ministra ali na ABB também. O pessoal quiser participar, tem um horário específico, tem... como que o pessoal quiser participar na ABB? Então, na ABB é terça e quinta também, 7h, né? Às 7h a gente faz aula de Zumba e daí a gente faz um pouquinho de ginástica depois também, né? Então, quem quiser, fica à vontade. Vem conhecer, fazer uma aula experimental com a gente. Maravilha, tá aqui Vanessa Proença, mais umazinha hoje do Zumba Folia. Obrigado, Vanessa. Tudo de bom. Sucesso pra você também. Valeu, tá aí. Quem? Vamos lá. Diz aí, Fernanda. Quero apresentar pra vocês a minha aluna de Zumba. Ela nunca faltou uma aula de Zumba, dona Maria. Dona Maria. 3 anos que faz aula comigo, nunca faltou uma aula de Zumba. Não tem uma faltinha, dona Maria. Nenhuma falta. Não. Nenhuma. E como é que conheceu a Zumba? Como é que conheceu a Fernanda?
Fernanda, ela dava aula perto de casa, né? Deu através de uma amiga dele que eu conheci ela. Gosta de zumba? Gosto. Faz quanto tempo já que a senhora tá dançando? 3 anos já. 3 anos já? E nunca faltou. Nunca faltou? Essa música tá rolando agora. Vai lá, mexe as duas, eu quero ver. Vamos lá. Vamos lá. Vai. Olha aí, ó, Dona Maria e a Fer no ritmo do Zumba Folia. Quantos anos a senhora tem, Dona Maria? Vou fazer 50. 50 anos, senhora? Não tem idade pra dançar, né? Não tem. Obrigada, Dona Maria. Nada. Aí, Fernanda. A Zumba contagia todos os ritmos, crianças, jovens, adultos, terceira idade, quarta idade, a melhor idade, todo mundo convidado? Todo mundo pode participar. Que nem eu falei, a Zumba ela tem algumas categorias para a gente ministrar uma aula. Mas quando a gente faz essa folia, aí, um aulão que a gente diz, todo mundo pode participar. Não tem idade, não tem sexo, os homens podem vir dançar também, criançada. Você tem que vir com dançar com nós, né, DJ? Eu tô meio travado. Ah, mas aprende. Eu tô meio perguntado. No palco, Felipe, no palco, olha lá, tá lá, quem que tá lá? Andressa? Andressa, Thalissa e a Carol. Andressa, Thalissa e Carol. Essa galera tava junto lá na ação pelo Eric lá, né? Tavam, é o mesmo grupo da equipe, né, dos amigos da Zumba. Maravilha. Pessoal, cada vez mais aumentando, então, a galera que acompanha o ritmo da Zumba. Com certeza, e é só o começo. Vem o Zumba Ressaca, vem o segundo encontro da Zumba que a gente fez ano passado, deu mais de 200 pessoas. Agora acredito que até o meio do ano a gente vai fazer o segundo. Maravilha, gente. Tá aí, Fernandinha, Zumba, Guarapuava, hoje Praça Cleve. Dá uma olhada aqui, Felipe do céu, olha aí, ó. Olha a galera aí, ó. Olha só quanta gente participando do Zumba Folia 2017 aqui na Praça Cleve. Tá todo mundo dançando, tá todo mundo curtindo. Dança comigo, Zumba Folia! Aqui no Zumba Folia, Praça Cleve, uma semana antes do carnaval, e a galera vai dançando. Vou tentar acompanhar aqui como é que é pra cá. 1, 2, 1, 2. Vamos ver. Ó, quase que peguei. É difícil dançar assim com alguém incomodando, entrevistando? Não. Consegue se concentrar? Consigo. Faz tempo que você dança Zumba? Não, comecei esse ano. Tá gostando? Muito. Bastante ou pouco? Bastante. Bastante. Só tá você ou tem alguém da família dançando aí com você? Minha mãe e minha prima. Tua mãe tá onde? Minha mãe de Rosa. De Rosa. Vamos lá falar com a tua mãe. Me falaram que a senhora é a mãe daquela moça lá da ponta. Ah, sim, é sou. Verdade? É verdade. Quem dança mais, a senhora ou ela? Eu acho que é ela. É ela? É. Mas a senhora também gosta? Ah, eu a amo. E quando chega alguém se entrevistar pra dançar junto, a senhora consegue conversar também junto ou não consegue conversar junto? Consigo conversar junto. Não dá pra perder o ritmo. Nunca. Não. Faz quanto tempo dançando Zumba? Ah, já tem uns 2 anos. 2 anos? 2. Antes de Zumba, dançava alguma outra coisa ou só dança agora Zumba? Não, sempre dancei alguma coisa muito sempre. Bom, muito bom. É a alegria do povo aqui dançando Zumba. Deixa eu ver aqui como é que é o negócio aqui. Vamos lá. Ô, me enrolei tudo, fio aqui. Tá bom, Zumba Folia? Tá bom. Tá legal. Faz tempo que você dança Zumba? Faz. Quanto tempo? É, um ano. Um ano já. Nossa, um ano. E você? Quanto tempo dançando Zumba? Também um ano. Também um ano. Vem comigo, vem pro Zumba Folia. Vem aqui, ó. Cansou, Madalena? Descansou, não? Tô cansada. Tá cansada? Faz quanto tempo que você dança? Você não me contou que você dançava, Madalena? Um ano já? Meu Deus do céu. Viu? Cadê o Márcio? Pega o Márcio, não tá aqui dançando. Não, o Márcio ficou em casa. O Márcio não dança? Não, eu não posso ver. Ah, não pode ver. Grande Madalena, querida Madalena. Tudo de bom, prazer em revê-la, Madalena. Obrigada. Tá aí a Madalena dançando. Pra quem que a senhora tá dando tchau? Tá zumbando, né? Tá zumbando. Como é que eu me perdi? Onde é que você tá? Onde é que você tá indo aqui? Tá indo aqui? Aqui? Eu já pensei que eu voltei pra era do passinho já aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu ver, como é que é? Olha lá. Por que parou?
Por que parou? Parou por quê? Acabou a música. Deixa eu ver aqui. Tá cansado já ou não? Eu não, eu amo Zumba. Nunca cansa. Quanto tempo dançando? Três anos. Danço com a Fernanda. E a disposição, a energia vem da onde? De onde você tira? Ai, do amor que eu tenho pela dança. Que maravilha. Pela professora Fernanda Fel. Uma fã sua, Fernanda. Ó. Dança. Vamos lá. Vai. Oi. Oi. Paredão. A Fernanda tá disfarçada de Robin agora, lá. Olha lá. Fernanda! Primeira parte do Zumba Folia. Um abraço para Fer Fel, para Vanessa Proença, para Paloma, para Patrícia. Um abraço para todas as Zins que estavam lá na Praça Kleber, né? Gente, são exatamente agora 21 horas e 27 minutos. Eu recebi uma mensagem aqui do meu amigo do Davidson Taborda. Boa noite, pessoal. Estamos precisando de doação de sangue aqui em Guarapuava. Quem puder doar, agradeço. É importante. A doação é em nome de Armelindo Alberti. É pai da nossa amiga, da Marli Alberti, né? Então, quem puder ajudar a divulgar e eu fazer a doação de sangue lá no Hemocentro, em nome de Armelindo Alberti. Qualquer tipo de sangue, hein? Urgente, tá ok? 21 horas e 27 minutos. Hoje é ao vivo, né, Lachético? É, hoje é ao vivo, tá bom? Um abraço pro Jean Bodotti também, curtindo a nossa programação. Obrigado pelo carinho, viu? Seu Davi lá embaixo na portaria, né? Todas as noites aí. Seu Davi, muito obrigado também pelo carinho. Felipe Martins Ferreira, é break agora, meu cara? É o break? Então vamos ao break, já nós voltamos com a galera aqui de Vidas por Vidas, é a nova novela do... É, dá uma novela, cara. É a novela Vidas por Vidas. E com o pessoal aqui do Ana Wanda, não sai daí, é assim, ó. Cachorrão prensado, uma delícia que vale por dois. Na 15 de novembro, em frente a De Pascoal, há mais de 16 anos em Guarapuava. É só ligar no Disque Prensado, 3623-1368. E agora com a novidade, Cachorrão Prensado Gourmet Food Truck. Experimente Cachorrão Prensado, uma delícia bem pertinho de você. Disque Prensado, 3623-1368. Severino. Som e iluminação. Casamentos. 15 anos. Formaturas, confraternizações, eventos, festas em geral. DJ Severino. Som, DJ, telão e iluminação. Fone 42-9910-0774. DJ Severino. Atendemos Guarapuava e região. Posto Copa, infraestrutura moderna, amplo pátio para estacionamento, Posto Bandeira Petrobras, produto 100% Petrobras, equipe qualificada para melhor atendê-lo, posto e restaurante 24 horas, rampas para lubrificação e troca de óleo, acesse nosso site www.postocopa.com.br, BR-277, quilômetro 338, Guarapuava, Paraná, fone 3629-5555.
Voltamos ao vivo, 999100774 é o WhatsApp, para você mandar o seu alô, para você mandar o seu abraço. E o telefone da TV Araucária é o 3622-1300 ou 1300, como você preferir, tá ok? Tá um vento gostoso aqui no estúdio, nós estamos com as duas janelas abertas aqui nessa frente maravilhosa, né? O pessoal não tá passando calor aqui, porque um dia é o seguinte, nós colocamos aqui o pessoal das Divas do Asfalto aqui. Gente, vocês não vão acreditar, mas tá lá na página, depois procura pra vocês verem. Devia ter umas 20, 25 mulheres aqui dentro. Tava assim, eu tava apresentando o programa desse jeito, sim. O microfone tava assim, ó, passando pra lá e pra cá, pra lá. Falar nisso, falar em microfone, deixa eu entregar o microfone. Já deixei. Quem que vai falar agora? Quem? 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 Quem fala? É você? É você? É o Diego? É o Diego. Bom, gente, o pessoal tá aqui, Vidas por Vidas. Diego, qual que é o intuito do projeto? Qual que é a finalidade, além do amor e solidariedade que vocês estão levando aos quatro cantos de Guarapuava? Então, vou falar também primeiramente do projeto. Não tinha um pessoal que mandou mensagem, mandou abraço e antes? Isso, então. Mandar um abraço para todo mundo do projeto mesmo, né? O pessoal do grupo lá, que já está no WhatsApp aqui. Já a Dani, o Nil, todo mundo ligado, o Cleon, todos. Por citar nomes, é bastante nomes. Graças palmas, a Deus. Palmas. Então, falar então, também convidar o pessoal que está em casa, queira participar do projeto. O projeto é aberto para todos. O projeto funciona nos dias de terça, sexta, sábado e domingo. Começa na paróquia Santa Cruz. Em torno das 19 horas começa o projeto. Começamos com a preparação dos alimentos, fazendo a embalagem dos alimentos, tudo. E em torno das 21h30, 22 horas, saímos para a entrega. Então, quem quiser vir participar do projeto, tá todo mundo convidado para participar, com certeza é só você participando. Se a gente for explicar, não tem como falar mesmo o amor que você se pensa. Você sai com o intuito de dar muito amor, mas você volta para casa com muito amor que você recebe. É um projeto fantástico, então todos estão convidados para participar do nosso projeto. O Donizete falando alguma coisa aqui? À vontade, Donizete. Eu queria aproveitar para ressaltar sobre um dos objetivos também do projeto, que aconteceu com o senhor Marcos, que é um senhor que provavelmente vocês vão assistir ele no sábado. Com certeza a gente vai achar uma forma de resgatar ele. Vamos resgatar ele. Esse senhor é um senhor que era morador de rua. Hoje, esse senhor era um morador de rua. Hoje ele é um voluntário também, como nós, né? Nós estamos aqui também, nem se apresentamos, nós se apresentamos aqui para vocês como somos o projeto, mas aqui nós somos todos voluntários. Ninguém é coordenador de ninguém, ninguém manda em ninguém, é uma coisa voltária mesmo, do coração mesmo. E esse, voltando ao assunto do seu Marcos, né? Esse seu Marcos, então ele era um morador de rua. Hoje ele tem casa, tem trabalho, o projeto ajudou com que ele conseguisse a casa. No início ajudou ele a pagar até aluguel, conseguiu os móveis dentro da casa dele. E hoje, gente, vocês podem não acreditar, mas hoje ele é uma pessoa normal que foi colocada de novo na sociedade. Ele é uma pessoa que tem trabalho, que tem seu próprio alimento, que paga o seu próprio aluguel e leva uma vida normal. Ele era um cara alcoólatra, longe da família, então a história dele é bem interessante, mas eu vou deixar assim um pouco para vocês ficarem com curiosidade. Para que vocês consigam, vendo o programa no sábado, o Severino vai trazer para vocês todas as informações sobre ele. Então é isso que eu queria falar, sobre o objetivo. Esse é o objetivo do nosso grupo. Esse nosso grupo, Vidas por Vidas, um dos maiores objetivos é isso, é tentar resgatar essas pessoas das ruas, fazer com que elas vejam que é possível se colocar de novo diante da sociedade, mesmo tendo milhões de problemas amorosos, financeiros, bebidas, drogas e por aí vai. Maravilha. O que a gente quer lembrar também é o seguinte, quando você tá aí de repente no aconchego da tua casa, sossegado, né? Tipo, onde deu aquele pancadão de noite, aquela chuvona. Aí pare e pense, aonde essas pessoas estão? Aonde elas estão dormindo? Será que elas estão seguras? Será que elas comeram? Né? Então tem tudo isso. E você tá lá, você dorme, você curte o barulho da chuva, às vezes tem uma goteira, mas isso é normal, né? A goteirinha na casa. Mas e ele que tá lá fora, né? Tá lá. Então tem tudo isso, gente. E acho que são iniciativas assim que precisam acontecer cada vez mais pessoas se envolverem
aqui tem uma parte das pessoas que estão aqui, mas tem muito mais gente que de repente pode ajudar de qualquer forma. Então você que está interessado, que está nos assistindo, nossa, eu quero ajudar, mas eu não sei como. Ah, mas eu não vou lá fazer comida. Ah, eu não vou sair de noite, porque Deus é livre. Ai, que no meio desses lá que recebe comida tem um louco lá, não sei o que e tal, tal. Viu? O louco é você que está aí na tua casa sem fazer nada. Entendeu? Você é louco. Eles não são, né? Quem que vai falar agora? Quem que vai falar? Quem, então, quem, falando, já falou da doação, nosso projeto vive de doação. Então, geralmente nós fazemos a arrecadação dos mercados. Os mercados geralmente são bem compreensivos, deixam de fazer a arrecadação. Também agradecer ao povo, que com certeza nós pedimos arrecadação, eles colaboram. Muitas pessoas colaboram mesmo na arrecadação do mercado, é bonito ver, o povo se comove, legal, quer saber do projeto. Então é um projeto que está começando agora, está se encaminhando há pouco tempo, que com certeza, Deus quiser, vai permitir que vai crescer muito. Então precisamos, sempre estamos abertos para doação, qualquer tipo de doação, né? Se quiser ser voluntário, doação na parte de alimentos, precisamos de portas abertas sempre. Telefone para quem quiser mais informações, pode ligar em qual telefone? Pode estar ligando, no meu telefone também é 999-47-2034. E no Tony Zeta também. Esse é o telefone para show também, dele. O meu telefone é 999-84-5668. Pode ligar, não tiver tempo de trazer alimento, a gente vai buscar em casa, a gente se vira, a gente dá um jeito. O importante é ter pessoas que realmente se sintam a vontade de ajudar o próximo. Eles têm vontade. Bom, pessoal da Ana Wanda agora, Ana Paula. Ana Wanda Bassara, eu estudei em Ana Wanda Bassara, 1900 antigamente. Eu gostei tanto do colégio, mas tanto do colégio que eu fiz 3 vezes a quinta série. O tempo do falecido professor Morgado, professor De Paula, professora Regina, e aí vai, faz tempo. Mas vamos voltar ao assunto. Então, eu quero agradecer o espaço, Severino, quero agradecer o pessoal do projeto que toparam estar aqui conosco e dizer que, pessoal, abram o coração, façam suas doações, o pessoal precisa mesmo, não é à toa que a gente está aqui, a gente sentiu isso, que a gente precisa ajudar o outro. E sinta você também, sinta teu coração se abrir, vai ajudar. E eu quero, em nome do Colégio Ana Wanda, da diretora Marli, da professora coordenadora Aldineia, quero agradecer o espaço, quero também mandar um abraço para todo o pessoal lá. E que eles sintam que a doação dele está em boas mãos. Maravilha. Essa jovem que está quieta, ele não falou nada, ela vai abrir o seu coração agora, porque ela também quer falar nesse programa. Fica à vontade, o microfone é seu, né? Fala do projeto, fala qual é o turno que você tá. Quem é você? Quem é você? Então, a gente vive numa sociedade em que a pessoa negada. Não, é o linguajar popular, né? As pessoas julgam pela roupa, pela aparência, por tudo. E elas esquecem que essas pessoas... Produção, fecha a janela e produção. Por favor. Obrigada. Que mesmo essas pessoas que a gente ajuda, que eles ajudam, o projeto ajuda, são humanos. A gente aprende cada vez muito mais com eles. A gente reclama, como a gente tá falando, a gente reclama do que, ai, o que eu vou comer hoje? Ah, não tem nada pra comer. Tem feijão ou arroz? Tá bom. A gente reclama, não tem roupa. Abre o guarda-roupa, vem roupa. Agora vai lá ver a pessoa de roupa. Não tem. Então, acho que a gente reclama muito com a boca cheia. É isso, a gente vai ganhar. Suzana? Quer falar de algum curso, de alguma coisa referente ao que vocês estão... Então, a gente faz parte do curso técnico de enfermagem, né? Nesse curso a gente aprende também a ser humano. A gente aprende que a arte disso tudo é cuidar da pessoa, cuidar do próximo. Não importa como ela falou, a roupa, a cor, o dinheiro, seja o que for, a pessoa é igual. Depois que a gente morrer, ele vai para onde? Todo mundo vai pro cemitério. E eu quero pedir muito, as pessoas pedem muito vocês, porque é o que vocês fazem, é uma coisa muito linda, é abençoado por Deus. E eu penso assim, que se alguma pessoa começa, lá na frente vai ser muito maior do que está acontecendo agora. O primeiro período não pode ficar nenhum deles presente aqui, porque a gente está aula. Isso aí, estudem. Mas acredito que no sábado eles vão estar lá. E, Deus do céu, se vocês querem, eles vão estar com
as pessoas querem crescer alguém. Não desistam das coisas que vocês começam. A gente agora teve, a gente perdeu uma amiga nossa que ela teve que desistir do curso por opção dela, por problemas da família dela. Não desistam, gente. É uma coisa tão linda, tipo, você chegar e ver uma pessoa sorrir pra você e dizer muito obrigado. Uma pessoa que não é o dinheiro ali que vai te pagar, é aquele sorriso de muito obrigado. Obrigado por me escutar. Às vezes a pessoa vai lá e não quer nem também a remédio que ela quer. É só, bom dia, como que você vai? Como a gente tá aprendendo? Se você quer com alguém na vida, lance as benditas bolinhas azuis. O que são as benditas bolinhas azuis? É você chegar e tratar a pessoa bem. Não, né? O que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Que nem o total, né? Bom dia. Só pra você. É. Boa tarde. Não, comigo não tá. Seja, respeita a pessoa, cuide da pessoa. E principalmente essas pessoas que vivem na rua. Tem pessoas ali que têm histórias fantásticas se você for parar pra escutar. Tem gente que chega na 15, principalmente, né? Que eles chegam pra pedir pra você uma coisa, já ficam assim. Ai, tá cheirando mal. Vai me assaltar. Ai, porque vai me assaltar. Ai, porque eu vou ficar com um cheiro ruim. Ele me assediou. Não é assim. Pare, escute. Nem que seja 5 minutos ali. Pra ele vai fazer bem. Seja um pouco mais humano, gente. O mundo precisa disso. Guarapuava, principalmente, precisa disso. Por favor, é o que eu tenho pra dizer. Vivendo e aprendendo com a galera aqui nos estúdios da TV Araucária. Falou bonito, falou tudo. É, começa por aí, né? Essa questão do simples bom dia, do simples boa tarde. Gente, não custa nada, meu Deus do céu. Esses dias eu entrei numa loja, não vou falar o nome da loja, que é a loja... né? Eu entrei e os atendentes estavam assim, ó. Falei, viu? Tem tal coisa? Ali. Meu Deus, né? Por favor. Bom, a gente já volta com a galera aqui do Ana Wanda, com o pessoal do Vidas por Vidas, porque agora a gente vai trazer a entrevista aqui com o Dayo, falando aí do campeonato guarapuavano de mountain bike, marathon XCO, que acontece dia 12 de março. Dá tempo de você fazer a sua inscrição ainda, dá tempo, dia 12 de março. Então passa lá no Dayo e no Urubu Bikes. Acompanha a matéria e você vai se inteirar sobre mais tudo o que vai acontecer e sobre a bicicleta que você vai concorrer nesse campeonato. Felipe Martins Ferreira é com você, meu caro. Senhoras e senhores que acompanham Sintonia 14 desta quinta-feira, sabadão também é reprise, nós estamos hoje diretamente, novamente, aqui da bicicletaria do nosso amigo Dayo. Junto comigo está aqui o Dayo, né? A minha direita de você que me assiste, e a minha esquerda, Edenilson Wendler, da Personal Bag Bolsas e Acessórios. Rapaziada que vem trazendo novidades para você, amante do ciclismo, amante do MTB. Guarapuava acontece agora, dia 12 de março, uma super prova. Começa o campeonato guarapuavano de mountain bike, ciclismo, é isso, Dayo? É isso mesmo? Isso, mountain bike, né? Na modalidade XCO, que é na pista, e também XCM. Serão três etapas de cada um, dentro do campeonato de seis etapas, né? Olha, o mais importante de tudo isso, para você que gosta de distância, você que gosta de velocidade, essa prova tem largada lá na ponte do Rio Jordão. E aí é o seguinte, vai para Colônia Vitória, e aí volta, meu irmão. Um dos maiores desafios dessa prova é a Serra da Junqueira, creio eu, né, Dayo? Não, são as duas, né, Severino? É a Junqueira na ida e depois o Jordão na volta, né? Então são dois. É o famoso bate e volta da Colônia, né? Então você... Quem não vai na Colônia pedalar aí, que anda de bicicleta, não conhece a Colônia, então não anda de bicicleta, né, Severino? Maravilha, gente. Essa prova acontece agora dia 12 de março. Os preparativos estão sendo todos feitos. O Edenilson também está ajudando aí. Tem um pessoal envolvido nos bastidores aí, porque é uma grande prova que a gente pretende reunir o maior número de ciclistas de Guarapuava e região. E essa prova, Edenilson, na sua visão, é claro, todo mundo pode participar. Claro. Pessoal aí que gosta da bicicleta, está sendo convidado aí para vir participar. Vai ter várias categorias aí, são 12 categorias, se não me engano. Desde as criancinhas, que vai ter um percurso diferenciado por causa da idade deles, até o pessoal mais velho aí, de acima de 50 anos aí, que vai ter o Master C, que é o pessoal mais velho. Então, vai ter categoria para todo mundo. Quem quiser, feminino, as crianças e o masculino, vai ter todas as idades ali, vai se encaixar em alguma ali para correr. A princípio vai ser, tá definido só essa por enquanto, da bate-volta da Colônia, né? Mas no decorrer assim, do campeonato a gente vai divulgando as outras etapas, inclusive vamos fazer uma, se Deus quiser, lá no DJ Severino, lá em Friends, do Los Guapos, lá com o Davidson também já conversamos, e provavelmente vai ter uma prova lá.
É uma que o pessoal vai gostar muito, que vai ser uma aqui pro lado do aeroporto, a trilha do aeroporto. Talvez a gente emende ela com os guardas para dar um pouquinho mais de quilometragem. E nesse sentido, poder misturar aí o XCO com o XCM, né, que é o maratão, que é as corridas de, assim, sem, fora da pista, né? Mas o pessoal está convidado, venha se inscrever, aqui no DAI já tem a ficha de inscrição, que vai ser um evento para o ano inteiro, e a gente vai, cada página vai estar fazendo as provas, e no decorrer do ano a gente vai divulgando onde que vai ser cada prova e convidando o povo para participar aí. Gente, é o seguinte, essa prova que nós estamos falando aqui agora, tudo isso que o Denilson falou aqui, desses futuros trajetos, vão acontecer durante esse ano de 2017. Essa prova que a gente está aqui conversando, né, acontece agora dia 12 de março, já está aí 12 de março, já tem gente treinando, tem gente que não treinou e vai ir da mesma forma. O percurso não é fácil, mas também não é difícil, mas está todo mundo convidado. Pessoal, para fazer inscrição, o Denilson estava falando, pode fazer a inscrição aqui. Qual que é o valor da inscrição, Dayo? Se tem uma página com informações para o pessoal ficar por dentro de tudo que vai acontecer, os horários de concentração, como que vai ser, se vai ter praça de alimentação, tudo isso para a gente passar para o telespectador, para os amantes do MTB. Então, tá sendo criada a página para o Edenilson ali, já está no ar ali algumas informações. A gente vai acabar colocando mais informações ali, que é hoje é o modo mais prático, né? Então, o Facebook ajuda muito ali. A página vai ajudar bastante para vários tipos de informação. E também, aproveitando o gancho do Edenilson ali sobre as categorias. Então, nós estamos com duas novidades aí nas categorias, aí para o pessoal aí que gosta não de competir, e sim fazer um pedal legal, tá no meio do pessoal que está competindo. Que é a categoria casal, que nós não tínhamos na cidade ainda. Então, agora, a partir dessa prova, vai ter, tanto no marathon quanto no cross, vai ter a categoria casal. E também a categoria turismo. Então, turismo, você vai lá e vai fazer sua pedalada. Em grupo, sozinho, como for, você vai fazer o mesmo percurso da corrida, mas, né, sem estar competindo com ninguém. E sim com você mesmo, fazer o seu desafio lá dentro do percurso da corrida. Valor da inscrição? Valor da inscrição hoje está R$50. Mas você ganha um bilhete para a concorrer a uma bike que no final do campeonato vai ser sorteada. É uma bike do modelo Sense, né? Ela vem o modelo 2017, uma bike já para competição. Então você vai estar comprando a inscrição e já concorrendo a um número. E também vão ter números da rifa para venda aí aqui na loja e também com outros pessoal ali do nosso grupo que vai estar vendendo. Também no Urubu vai ter a inscrição também, a inscrição aqui no Urubu por enquanto. Então é isso daí, a prova está em cima da hora, eu acho que aí o pessoal, não tem ninguém que não está pedalando, e todos vão gostar, que é um dos trajetos mais andados aí da Guarapuava, né? Já estão agora, inclusive, Felipe, vem comigo aqui tá aqui a bicicleta, cadê a produção aqui, me dá o bloquinho lá da Ação Entre Amigos lá, essa bicicleta aqui, ó, esse modelo igualzinho essa daqui, na verdade o Dayo recebeu, ele está com um lote dessas bicicletas aqui, se não me engano tem umas 30, 40, 50 bicicletas dessas, então é essa daqui, ó. Esse modelo será sorteado, essa Bike Sense. A geometria dessa bike é perfeita para competição, rapaz. Você montou nessa bike, você vira um atleta. Olha, não vou dizer que você vai pedalar igual o Dayo pedala, mas é a grande chance de você chegar na metade só de comprar essa bicicleta aqui. Mas você concorre a ela com esta ação aqui, ó. O valor do bilhete são R$10. Tá aqui no Dayo, pode passar aqui no Urubu também, tem para vender, né, Dayo? Também. Passa lá também, então, apenas R$10. O sorteio vai ser feito na última etapa, quase no final do ano, né, Denilson? Aí, pro pessoal. Então você vai ganhar uma bike aí no valor de R$5.000, pagando R$10 pelo bilhete aqui, tá ok? Vem correndo, compra, tá aí a chance de você começar a pedalar muito bem. E pra você que quer participar dessa prova, ou quer trocar de bike, tá achando que a tua bike não tá legal, aqui no Dayo, ó, tem um monte de bicicletas aqui, ó. Preço bem acessível pra você aí, aqui, agora em novo endereço, agora aqui, qual que é o endereço aqui, Dayo? Saldanha Marinho? Saldanha Marinho, 2926, perto ali isso, na frente agora a Print. Então, Print, frente à marmitaria Fino Tracto. Bom, não tem erro, né, cara? Tem erro. É a Saldanha aqui logo pra cima aqui antes de um pouco da avenida, né? Tem o açougue do Vando, que é muito conhecido, né? Então, um pouquinho antes ali acha fácil aí. Bom, galera, tá dado o recado então, não comprou tua bicicleta, corre aqui pro Dayo. E o seguinte, a prova acontece dia 12 de março, largada, qual é o horário, Dayo? Então, a largada tá programada para as 9, né, Denilson? 9 horas? Na verdade, o pessoal
A gente vai estar lá a partir das 8 para fazer umas inscrições meio em cima da hora, que sempre tem uns atrasadinhos, né? Normal. A princípio, a largada é para ser 8h30, mas você sabe que sempre dá uma atrasadinha. Então, melhor estar 8h30 mesmo, vai que todo mundo chega no horário, a gente larga no horário, 8h30. Bom, gente, está lançada a sorte, a prova agora dia 12 de março, está todo mundo convidado, faça sua inscrição, trajeto muito gostoso, você desce a Serra do Jordão, sobe a Junqueira, rumo à Colônia, vai voltar e daí paga todos os pecados na subida do Jordão e tem um chopp esperando lá em cima, lá no Mirante. Ah, com certeza, a concentração vai ser lá então no barzinho do Mirante lá com o nosso amigo Rodrigo, ele vai ceder lá o espaço para a gente fazer, vai ter alguns lanches lá, ele já está programando alguns sucos para quem não quiser chopp, né, alguma coisa assim. É, até almoço, talvez, se houver necessidade, ele até se prontificou a fazer. Mas o almoço daí teria que fazer uma reserva com ele antes. Mas lanche e bebida vai ter tudo ali na hora, como ele sempre serve lá, o pessoal, principalmente o ciclismo, né, que estão bastante ali. O pessoal está pedindo bastante para fazer uma feijoada antes da largada, né? Isso é muito bom, né, para quem vai correr, fazer esse trajeto, né? Com certeza, né, Severino? Uma feijoada e também bastante maionese. Brincadeiras à parte, dia 12 de março está todo mundo convidado. E ainda você vai concorrer aí no final da última etapa aí a esta Bike Sense. O valor aqui do cupom, R$10. Você concorre a esta maravilha de bicicleta que custa, em média, de R$5.000. Gente, dia 12 de março, nós estamos esperando você, esperando sua inscrição. Considerações finais, meu amigo Denilson? Só lembrando que o pessoal que fazer a inscrição, ele vai ganhar um cupomzinho desse aqui para concorrer. Opa, fez a inscrição para a prova do dia 12, já ganha o cupom? Ganha o cupom. O pessoal que participar já vai estar concorrendo com um cupom que vai ganhar. Posso fazer umas 7 inscrição, então? Pode, se você fizer 7 inscrição... Mas eu tenho que ir 7 vezes para a colônia e voltar? Não, só se você... Não, pode ir no mesmo dia, então. No mesmo dia, né? No mesmo dia. No mesmo dia, pode. Então, fez a inscrição, já... recebe ali o cupom, já vai para a urna, a gente já está providenciando a urna para já ir colocando os cupons. No final da última etapa lá, a gente faz o sorteio, se Deus quiser eu vou ganhar, né? Eu vou ter que participar de umas duas provas aí para mim. Quase vendo o ganhador dessa bicicleta, quase. Olha aí, gente, fez a inscrição, já ganha o cupom. Tá certo, Denilson? Valeu, dá aí suas considerações finais. Então, vamos apresentar o nome do nosso grupo, né? O Grupo Fênix, que está promovendo essas corridas. A gente se reuniu aí, estamos em 11, dentro desse grupo. É um grupo fechado, então a gente se reuniu sem fins lucrativos para a gente fomentar aí as provas aí e acabar se reunindo e discutindo um pouco mais sobre o ciclismo guarapuavano, que eu acho que merece bastante atenção, né? Maravilha, a gente está aí. Daio, vai correr ou vai só ajudar na organização do dia? A vontade é grande de correr, mas, né, como a gente vai estar ali precisando bastante de apoio, ajuda, moto e várias coisas, que, como você já fez prova, você sabe. Então, a gente querer tá na corrida é uma coisa. Agora, vai depender muito de como vai estar o andamento da corrida. Alguns do nosso grupo vai estar correndo, com certeza. Não todos, mas vamos ver quem que nós vamos liberar e quem que vai poder estar correndo, né? Break. Galera, é o seguinte, 21h54, o tempo voa hoje, né? Quando o assunto é bom, quando é divertido, quando você está em companhia de amigos, o tempo passa muito rápido, né? Então, portanto, aproveite cada momento que você tiver com a sua família, esqueça um pouco desse mundo virtual, que é importante, mas às vezes o mais importante é você ter esse contato, essa conversa, esse diálogo. Eu vejo, porque esses dias eu fui na casa dos meus parentes, e a gente foi, a primeira coisa, quando chegamos, todo mundo, viu, qual que é a senha do Wi-Fi? Aí você olhava ali, todo mundo sentado assim, e pô, até quem tava fazendo a janta, eu não vou falar, desse tipo assim, ó. Ah, não, daí não, né? Por favor, vamos, mais conversa, mais amor. Break de comerciais, já voltamos com Sintonia 14, com a nossa parte final. K
Cachorrão Prensado, uma delícia que vale por dois. Na 15 de novembro, em frente a De Pascoal, há mais de 16 anos em Guarapuava. É só ligar no Disque Prensado, 3623-1368. E agora com a novidade, Cachorrão Prensado Gourmet Food Truck. Experimente Cachorrão Prensado, uma delícia bem pertinho de você. Disque Prensado, 3623-1368. Severino. Som e iluminação. Casamentos. 15 anos. Formaturas, confraternizações, eventos, festas em geral. DJ Severino. Som, DJ, telão e iluminação. Fone 42-9910-0774. DJ Severino. Atendemos Guarapuava e região. Posto Copa, infraestrutura moderna, amplo pátio para estacionamento, posto bandeira Petrobras, produto 100% Petrobras, equipe qualificada para melhor atendê-lo, posto e restaurante 24 horas, rampas para lubrificação e troca de óleo, acesse nosso site www.postocopa.com.br, BR-277, quilômetro 338, Guarapuava, Paraná, fone 3629-5555. Uma hora e 58 minutos. Ela não falou até agora. Ela não disse um ai. Ela não disse um oi. Né? Andressa? Não. Cauana? Cauana. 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 Lá vai uma Cauana. Bem longe. Ah, não, é Xalana, né? Não tem nada a ver com Cauana, né? Cauana que está aqui também trazendo o ar de sua graça junto com o projeto Vidas por Vidas. Fala um pouco pra gente como que é a experiência de você estar junto nesse projeto, né? Às vezes o pessoal fala assim dessa questão de... Hoje eu assisti um programa ainda falando da fragilidade, que muitas coisas as mulheres não podem fazer, enganam-se. As mulheres estão em todos os lugares, fazendo de tudo um pouco e mostrando e marcando presença. E como que é para você esse contato na noite, para lá e para cá, entregando o sentimento, a reação dessas pessoas que não tem nada e vocês levam um pouco que é muito para eles? Bom, primeiramente, boa noite, né? Boa noite. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Então, vou falar um pouco, por exemplo, do meu primeiro contato que eu tive, primeira vez que eu fui no projeto. Primeira vez que eu fui, assim, foi uma coisa extraordinária. Foi uma mistura de sentimentos muito, muito louca, porque eu fui, era uma noite de frio e chuva. E as situações que eu me deparei com aqueles moradores de rua, molhados, sem roupa, seca, dormindo ao relento na chuva, eu não me aguentei, sabe? Eu chorei mesmo, chorei. E quando cheguei na casa, eu pensei, meu Deus, eu reclamo tanto das coisas, reclamo que eu não tenho nada, mas na verdade quem tem nada é aquelas pessoas que estão lá. E isso me faz pensar, tipo, a gente reclama de tantas coisas, reclama que não tem nada, reclama que não tem comida, não tem nada pra vestir. E a gente toma um tapa na cara quando sai na rua, assim. Um tapa bem dado. Porque... Feito especial. E, na verdade, e conhecer esse projeto foi extraordinário, porque eu fui, primeira vez, não parei mais.
porque você estando ali, você presenciando aquelas pessoas que necessitam da tua ajuda. Eles não necessitam só de comida, eles necessitam da tua atenção, eles necessitam de uma palavra, de um abraço, às vezes, que eles tipo chegam te abraçando mesmo, sabe? Um afeto, um carinho, que vai saber quantos anos que eles não ganham um abraço, uma pessoa que esteja conversando com eles. Uma simples conversa, né? É isso que eles precisam. Bom, e é o seguinte, gente, é sábado agora, vai ter... Que horas que é a entrega? 21h30 sai. Às 21h30 vocês saem. Certo. Começa a caravana. Uhum. Às 21h30, então. Atenção, grande caravana às 21h30 nesse sábado, saída da... Paróquia Santa Cruz, né? Com a presença do cantor Donizete. Né? Donizete, puxe uma que você canta junto com a galera, com os moradores, com os amigos de rua, né? Vamos falar assim, com os amigos de rua. Qual que é a mais pedida quando vocês chegam lá e estão servindo lá? Olha, os moradores de rua, normalmente, eles pedem aquelas lá do... de machucar a ferida machucar. Mesmo. Aquela de tirar aquela casquinha mais grossa, nossa, sabe? Por tipo, exemplo... Tipo assino com X, num copo de cerveja debruçado copo pela mesa. De cerveja. E assim por diante, uma sabe? Essas músicas. Puxa uma! Puxa uma do repertório. No repertório, por exemplo, tem aquela assim. Um copo de cerveja debruçado sobre a mesa. O copo era minha companhia. Olha aí, Felipe! Achamos quando... a próxima atração no próximo programa. Mais uma, Donizete, mais uma. Quando a gente puxa esse tipo de música, você olha no olhar deles, você olha no olhar deles, eles, sabe, você se sente através do olhar deles o quanto eles ficam alegres com isso, entendeu? Provavelmente eles sentem um amor através de uma brincadeira dessa. Eu não sou músico, não sou nada. Eu... Como que não? Você é um talento. Eu não sou músico, não sou nada, só gosto de brincar e cantar. E eu sou uma pessoa bem extrovertida. Até eu tava comentando agora aqui que com o microfone na mão a gente já gela, já some as palavras. Mas o importante é a gente saber que para eles isso é pouquinho que se faz, é muito importante. Então por isso que eu falo e a gente vai repetir muito aqui durante esse programa, que as pessoas que estão nos assistindo, gente, é qualquer atitude, gente, para eles é muito, entendeu? Qualquer pequena atitude que tiver de carinho, de atenção com eles é muito. Eles ficam muito gratos. Entendeu? Então a gente brinca, tem os moradores que vão lá na paróquia Santa Cruz, onde é o nosso local de fazer o alimento para eles, de preparar a janta. Eles vão lá, eles ficam esperando, enquanto não sai a janta, a gente fica lá rezando com eles, cantando. Eles, quando eles, você começa a perguntar, pedir as músicas para eles, olha, todo mundo, o pessoal se diverte junto, porque as letras, as músicas que eles relembram lá do passado, lá, então isso deixa todos nós felizes. E isso também a gente sente vontade de passar para as pessoas que vão viver essa experiência um dia. Igual aconteceu com nós três, por exemplo, igual a Cauana falou. É um dia, entendeu? Você vai lá para... Ah, eu vou dar uma olhada como que é. Entendeu, gente? É só você indo, participando. Você vendo a gente falar, você não sente na pele que a gente sente. É uma cura interior da gente, entendeu? Você vai lá para levar amor e afeto para eles e quando você se depara com alguns lá, eles... arrebenta você vê que você precisava daquilo. Como a Cauana falou ali, questão de você olhar neles lá, você chega lá, um tijolo é o travesseiro de um, vai num outro, é uma pedra, que é o travesseiro deles. Aí você chega na tua casa lá, às vezes, muitas vezes, teus filhos, ou você mesmo, ah, eu não gostei daquela comida, ah, eu não gostei, a minha cama é dura, ah, meu travesseiro é isso. Gente, vão viver essa experiência, vão ver o que, que é sofrimento, vão sentir na pele. É só sentindo na pele mesmo, não tem o que fazer. Olha só, e nós estaremos mostrando essa experiência na próxima semana. Nós temos ainda esse final de semana, o Sintonia 14 vai fazer uma matéria no domingo, lá no Meneguço Aquapark, onde acontece a segunda etapa do campeonato de velocross. A partir de sábado tem os treinos oficiais, domingo a partir das 8 horas da manhã começam as competições, né? Marcelo Shimogiri e atletas de competidores de toda a região estarão lá no Meneguço Aquapark, acho que quase na entrada ali, depois do posto Atalaia, já na sequência, acho que uns 200 metros à esquerda, tem o Meneguço Aquapark, onde vai acontecer esse campeonato aí de velocross. E nós, do Sintonia 14, estaremos lá. Sábado a gente vai fazer a matéria com a galera aqui do Vidas por Vidas,
para trazer para vocês na próxima semana uma programação especial, mostrando o que é essa vida nas ruas, mostrando o trabalho deles, mostrando como que é essa preparação desses alimentos, o que eles comem, e é claro, você vai sentir na sua pele, porque a gente vai trazer na TV para você, mas o mais interessante, o mais importante é você participar, né? Tá todo mundo convidado, né? Isso, tá todo mundo convidado. Igual a gente falou, não tem... Ah, eu não sei fazer isso, não sei fazer aquilo, nunca cozinhei. Lá o povo aprende a cozinhar. Se você não sabe cozinhar, você aprende a embalar a marmita, corta a cebola, pica o alho. Tem muita gente... Sempre vai ter alguma coisa pra fazer. Lá, sempre tem. Em último caso, você vai pra cantar, né? Você vai pra cantar. Se você vai fazer nada, eu canto. Vamos passar essa parte. Eu canto, falar outra coisa. Né? Então, assim, ó, uma coisa que eu também não posso deixar de falar aqui, a gente não pode esquecer. Gente... As doações que a gente recebe são muitas de alimentos. Mas a maior dificuldade é a carne, gente. Carne. Carne. Atenção, carne, peraí. Né, entendeu, pessoal? A carne é a parte-chave da nossa alimentação. É, o pessoal doa, a gente recebe muitas doações de todas as formas de alimento. Mas a carne é uma das coisas que... Fazer um molhinho ali, né? Fazer isso. E a carne tem sustância, como diz a minha avó, né? Você precisa de carne. Eu queria aproveitar também, Severino, para falar sobre um outro assunto que acaba envolvendo o projeto. Então, o projeto é voltado para os moradores de rua. Mas o que acontece? O pessoal vai atrás de nós para ajudar famílias que estão passando por dificuldade, que estão desempregadas e tal. Lógico, a gente não consegue atender todo mundo que precisa de ajuda. Mas tem casos que são mais raros. Casos de pessoas igual está acontecendo, nós estamos com um casal lá no bairro Vila Carli. Pessoal aí do bairro Vila Carli que estiver nos assistindo aí. Alô, Vila Carli. O pessoal tem um casal lá no Vila Carli, eles têm 3 filhos. Eles vieram de São Paulo, faz 3 meses que estão em Guarapuava. Estão passando por dificuldade, então a gente está tentando ajudar esse casal. A gente já conseguiu com alimentação, mas isso não é o suficiente. Eles precisam de fralda, eles precisam de leite, eles precisam de roupas, tanto faz para o casal como para os filhos. Eles têm uma criança de 9 dias, um filho com 5 anos e uma filha com 12 anos. E o que eles precisam muito agora? Eles já receberam bastante alimentação, lógico, sempre vai ser bem-vindo, mas eles precisam de móveis, gente, móveis para casa, eles não têm geladeira, eles estão com fogão a gás que eles ganharam e estão com bujão de gás emprestado. E o aluguel deles também, eles alugaram uma kitnet lá, R$300 o valor da kitnet, eles pagaram 200, não conseguem terminar de pagar o resto. O marido do casal, no caso lá, ele tá trabalhando, tá correndo atrás, entendeu? Então a gente precisa desse tipo de doação. Não precisa você pagar frete, nada disso. Eu só preciso que você diga sim. Ligue para nós, nós vamos passar depois de novo o nosso número de telefone, contato. Ligue, a gente vai buscar na tua casa. Qualquer coisa, gente, que é voltado para móveis de casa, mesa, cadeira, fogão, geladeira, guarda-louça, entendeu? O que vocês tiverem na casa aí guardado, que às vezes não uso, mas vai ser bem importante para eles. Gente, é bastante coisa, é muita coisa. E, é claro, infelizmente, qual é o nosso tempo aqui? Nosso tempo estourou. 10h08. Esse programa vai reprisar sábado. Se você está assistindo no sábado, é um reprise. Já não é mais ao vivo, né? Hoje eu conversei aqui com o Donizete, que é o rapaz que está com o microfone na mão ali agora. Já tinha passado pro Diego? Já tinha passado pro Diego, né? Com a Cauana. E o mais interessante, que essa galera não conhecia a galera do técnico de enfermagem, que confere, que é o pessoal do Ana Wanda Bassar aqui, né? Que é a Suzana, Ana Paula e a Andressa. Então, primeiramente, os meus parabéns a todos vocês pela iniciativa, que Deus abençoe, né? Que vocês tenham muitos e muitos anos de vida e continuem fazendo esse tipo de coisa, né? Ajudando quem precisa ser ajudado, que sigam como exemplo que eles estão fazendo aqui. É o nosso primeiro contato, eu digo que o programa aqui é a TV Araucária, Sintonia 14, sempre está de portas abertas, né? Só manda um WhatsApp ali ou no Face ali, olha, Severino, é algo assim, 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 dá pra gente ir, dá pra divulgar, dá pra filmar, estamos à disposição, tá? A gente ajuda todo mundo da maneira que a gente pode, né? E se vocês precisarem de um cantor, né? Agora nós temos o cantor. Lembrei de uma aqui, uma boa. Aquela, eu vou começar, você termina. Vai lá. O dia que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Sucesso! Por onde você for, eu sigo no seu pensamento, por onde estiver. Ah, mais ouvida.
Gente, vai ser assim sabadão. E semana que vem você acompanha comigo. É aqui na TV Araucária, no Sintonia 14. Gente, tá terminando o programa. Eu queria ficar com vocês aqui até meia-noite, mas sábado a gente conversa mais. A gente vai fazer a matéria com vocês aí. E a gente vai... O que faltou que vocês vão assistir depois aí, sábado a gente coloca de novo. E outras vezes vocês vão estar voltando aqui. Quero agradecer o Donizete, Diego, Cauana, Suzana, Ana Paula, Andressa, o microfone pra cada um dar um tchau aí. Tá acabando o Sintonia 14. Tchau, gente. Nunca esqueçam. Nunca, você nunca tem tão pouco que não possa doar e nunca tem muito que não possa ganhar. Diego. Agradecer pelo espaço. Agradecer também ao pessoal da enfermagem pelo trote solidário e agradecer a cada um do nosso projeto e você que não está participando, está convidado a participar conosco. Obrigado, Severino, pelo espaço. Valeu, Cauana. Obrigada a todos que estão assistindo. Um abraço para todos do projeto Vidas por Vidas e todos estão convidados a participar conosco. Sussana. Então, obrigado de coração a você por ceder o local. Valeu. Obrigada ao primeiro período técnico de enfermagem por ajudar participando do nosso trote. O pessoal, sábado, vamos lá, né? Não custa. Então, muito obrigada a tudo mesmo e tenha uma boa noite para vocês. Ana Paula. Então, obrigada, Severino, pelo espaço. É isso. Quero agradecer aos professores que estão ajudando a nós a se formar numa enfermagem mais humana, como nós falamos. E quero agradecer aos alunos que estão ajudando e... Pessoal, abram o coração, ajudem, vida por vidas é importante. Andressa. Então, quero agradecer você também. Quero agradecer aos que assistiram a gente. E quero falar que a gente nunca sabe o amanhã. Hoje a gente ajudou o próximo, amanhã a gente, talvez precisamos de ajuda. Então, é isso. Valeu. Maravilha. Volta o microfone ali para a Suzana, só um pouquinho, atenção. Suzana, agora eu vou perguntar para você, olhando para aquela câmera, responda. Aí está escrito Suzana, mas você é a Marina ou é a Isabela? Você é a Marina ou a Isabela? Você que está assistindo em casa, que assiste a novela das nove. É a Marina ou a Isabela? Quem é ela? Próxima semana você vai descobrir. Viu? Aguardem. Agora caiu a ficha. Tem o grito de guerra? Vamos finalizar aqui com o grito de paz da galera aqui do Vidas por Vidas. Todo mundo junto para fechar bonito o programa aqui. Vamos lá, atenção. Que família é essa? Vidas! Muito bem, salva de palmas. Sintonia 14 volta semana que vem com a matéria da entrega dos alimentos, com o cantor que canta nas ruas na noite, com o sucesso que você vai ouvir na próxima semana. Gente, um abraço para todo mundo, obrigado. Sábado, né? Sabadão, tamo junto. Felipe Martins Ferreira, este foi o Sintonia 14 hoje pela sua TV Araucária. Grande abraço, essa matéria tá o link na página Sintonia 14. Sábado, reprise às 23 horas. Grande abraço, fique com Deus. Tchau. Tchau.